Terceiro, nós vamos contar com o Nelson Aldá, que é filósofo, educador social. Ele é interventor judicial em Carapicuíba, então vai ajudar a gente a pensar que a rede não é só saúde, educação, né? Tem outros pontos que precisamos articular. E ele é especialista em acolhimento de crianças e adolescentes. Tá bom, então. Nelson, então a gente vai contar com a sua experiência agora de acolhimento. Boa tarde. Eu vou começar pedindo desculpas, que eu estou com um baita de um resfriado. Então, vocês vão ter uma paciência com a minha voz aí, por favor. Não é? Mas a gente vai conseguir se comunicar. Queria agradecer muito ao Fórum Construindo Vidas Despatologizadas, porque eu não os conhecia, né? Vim aqui a convite, a primeiro da doutora Dora, juíza do Fórum Central, com quem a gente tem uma parceria de formação. E já nas primeiras falas que vi, quer dizer, um final de fala que vi na mesa da manhã, até brinquei com o colega, estou no lugar certo. Estou me sentindo em casa para fazer essa discussão. De alguma forma, um pouco privilegiado, porque eu não sou da área médica, então acho que eu vou ficar um pouco à vontade para dizer algumas coisas. Da mesma forma, eu sou membro consultor da Comissão de Adoção da OAB de São Paulo. E é uma delícia não ser advogado naquela comissão. Né? Porque eu posso dizer, dá cada confusão danada. E eu quero trazer essa reflexão para vocês, a partir de um ponto de vista. Um ponto de vista da minha formação acadêmica, mas mais que isso, da minha profissão e da minha militância. Que eu acho que é importante que a gente observe que são estes os valores que nos levem a discutir, principalmente neste momento, de um fórum, nesta perspectiva. E aí eu vou trazer uma experiência particular. Eu tenho 24 anos de atuação em acolhimento institucional. Comecei na FEBEM, no modelo do Código de Menores de 79. Participei do grupo que pensou, escreveu e executou o fechamento das unidades de abrigo da FEBEM no estado de São Paulo, de 91 a 98. E daí eu não saí mais da área. Mas vou trazer umas reflexões para vocês dos meus últimos 10 anos, que gerou inclusive a minha pesquisa de mestrado numa instituição localizada no município de Carapicuíba, que nasceu em 1915 para atender filhos sãos de famílias ancenianas. Então, ancenianas, lepra, da lepra, mal de Hansen. É uma questão interessante e trazer este aspecto deste momento. A minha pesquisa de mestrado, ela teve como problema se uma organização centenária poderia ou conseguiria lançar-se na era do direito constitucional de 88. Esse é o problema de conceito. E analisar isto a partir da proteção integral. Então, da pesquisa, que eu não vou falar dela aqui, eu trouxe alguns extratos a partir do tema que nós estamos discutindo aqui, para podermos conversar e depois debater um aspecto. Só que eu queria fazer um convite a vocês. Um convite que Janu Korjak, um médico pediatra, que coordenou, eu vou chamar um abrigo, um acolhimento no gueto de Varsóvia, e que ele escreveu um livro que é precursor ao direito universal da criança e adolescente, Quando Eu Voltar a Ser Criança. E lá ele diz que nós adultos temos conhecimento e inteligência empoeirada. Então eu queria que a gente saísse da poeira. Tudo que eu disser aqui, que nós tenhamos o movimento de olhar a criança, e olhar a criança com um desafio. Sou pai, tenho dois filhos, já adultos, e cuidar dos meus filhos foi fácil. Cuidar dos filhos dos outros é um problema. Tudo tem que ser o melhor. Tudo tem que estar adequado. Tudo tem que não sei o quê. Tudo mesmo. Cuidar de criança pobre, então, triplica o que eu estou dizendo aqui. Então, que esse pano de fundo, que eu acho fundamental de nós colocarmos dentro de uma reflexão primeira, que a gente tem aí. Esqueçamos as nossas formações. Coloquemos
neste caso do que eu vou trazer, a questão da criança. E tudo isso vislumbrado porque eu não consigo olhar rede, criança e adolescente, se eu não olho da perspectiva histórica. Então, a perspectiva histórica, inclusive, o que eu trago para vocês são imagens dentro de uma amostragem etnográfica, porque eu quero que esses sujeitos digam e o Nelson possa colaborar com o que eles estão dizendo aqui. Então, nesta perspectiva, que a gente vai olhando e vai crescendo no sentido da reflexão desta questão da proteção integral, porque nós falamos de crianças e adolescentes aqui, e nós temos que dizer que elas estão na égide de proteção integral. E nós não vivemos isso na prática do nosso cotidiano. No caso daquela instituição, eu fiz uma organização de 4.375 prontuários, de 1927 a 2008. E é interessante, essa é a primeira ficha que tem da pesquisa. Ela é de 8 de setembro de 1927. É interessante a gente perceber que o outro foco, que é o foco social, da assistência social, neste momento, esse menino nasceu num asilo, ou seja, de um pai, de uma mãe, que foram compulsoriamente internados por efeito de lei pelo Departamento de Profilaxia da Lepra. E essa criança nasce, ela é encaminhada, então, para esta entidade, que é para acolher filhos são. Então, o prontuário, a ficha social, ela tem mais característica médica do que social. Se nós olharmos os documentos que vêm na sequência da vida dessa criança, ela está marcada com a história da mãe e das cartas posteriores, como é que está meu filho, tudo que a gente está dizendo aqui, que você disse agora, essas mães não tiveram oportunidade de viver e quiseram vivê-la. Né? Então, ela já é marcada, a vida de uma criança, por um prontuário, por uma ficha social, por um rol de questões que a torna estigmatizada diante do processo da sociedade. Outro aspecto importante, é legitimado pelas leis. Eu tenho diário oficial, eu tenho estatuto, eu tenho repasse de um para o outro, eu vou estruturando essa questão para que o desejo da corrente da sociedade, do ponto de vista legislativo, dê conta de eu fazer aquele atendimento e aquela acerto com as crianças. Olha o modelo deste quarto de meninas. Aqui são meninas menores e lá são meninas maiores. Não parece um hospital? E aí eu estou vendo uma criança crescendo aí dentro. Décadas da sua vida. Formações, desenvolvimentos, e essa questão toda sendo colocada para ela. Outro imaginário que nós temos. Ah, eu vou no orfanato, vou levar... Semana passada foi inferno. O que, que foi? Dia das Crianças. Você não tem ideia que horror que é para um abrigo Dia das Crianças. É um horror. É 500 brinquedos, 500 coisas, briga no portão, menino querendo coisa, eles dão importância para nada e nós estamos formando esses meninos desse jeito. Tudo que a sociedade tem de dó, de pena, entende a caridade diferente, estamos determinando a vida dessas crianças nos momentos. Meninos, meninas, é o imaginário social que nós temos. A criança do orfanato, a criança abandonada, a coitadinha que não come, que tem problema de escola, que não tem habilidade, que não tem capacidade, e nada disso é verdade. Nada disso é verdade. Nós que convivemos com essas crianças, nós vamos ver que elas não são iguais. Porque elas têm um único diferencial. Foram abandonadas, elas não têm pai e mãe, foram vítimas de violências de uma maneira séria. Isso não as torna iguais em absoluto a outra criança, que a gente pode dizer. E aí a nossa especificidade de trabalho, e é uma briga que eu tenho na área, porque as pesquisas nacionais mostram que a melhor hipótese, 60% das crianças que estão nos acolhimentos estão por falta de políticas públicas. Consequentemente, nós gastamos 60% do nosso tempo a fazer o que não é nosso.
e não nos especializamos com as violências e outras questões, com o abandono, com a questão da adoção e questões mais específicas deste processo. Então, é algo que a gente precisa olhar e tomar cuidado, inclusive, que tudo isso é feito, eu ratifico mais à frente, pela judicialização da pobreza, a judicialização das situações, das pendências da sociedade, inclusive da articulação de rede, que hoje é política, da assistência social. Então, várias questões que são importantes a gente está olhando aqui. Tudo colocado dentro deste aspecto, e eu faço muita questão de mostrar esse recorte de 71, porque nós temos um marco social muito interessante. Em 56, foi promulgada uma lei, não me lembro o número dela agora, de convivência familiar e comunitária. Quem é da área sabe que nós temos hoje o acolhimento familiar de crianças, que é uma alternativa ao abrigamento. Essa lei fantástica, eu adoro aquela lei, é melhor que a de hoje, ela é muito boa, ela caiu em desuso. Em 71, foi feita uma lei trazendo a possibilidade de recurso financeiro que era investido para que a criança voltasse à família, para as organizações sociais. Então, a família se tornou organização social em detrimento do pai, da mãe e da rede parental. E esse é um problema que nós temos até hoje, extremamente acentuado, e que a gente também vai conversar sobre ele um pouquinho à frente. Pensando em ações que adoecem o contexto, e eu fiquei pensando muito, quando eu estava me preparando para vir para cá, eu não saberia dizer para vocês de medicamentos, se toma ou não toma, dessas questões todas. Mas eu sei que a convivência, ela faz com que a criança vá adquirindo questões muito sérias no seu desenvolvimento. E às vezes físicos. E eu me preocupo muito com saúde mental. Como é que a gente vai ver nessas crianças esse desenvolvimento? Esse aqui é o Paulo. Eu estava fazendo minha pesquisa... E o seu Paulo, esse é o Paulo, o seu Paulo, chegou lá no portão do abrigo e queria entrar. Eu falei, não deixa nem entrar, porque eu não tenho tempo. Eu não vou atender uma pessoa mal. Pede para ele me ligar, dá o telefone, ele saiu me xingando, não sei o quê, mas me ligou. Né? Eu falei, eu tenho um dia para o senhor, eu quero atender o senhor bem. Né? O que o senhor quer? Lá aparece seu Paulo, porque alguém disse que eu estava fazendo pesquisa, e me traz um albinho, tem mais que isso, um albinho amarelo, né? Com essas fotos aí e tantas outras. Eu trouxe isso aqui para a sua pesquisa. E eu quero dizer uma coisa, a minha mãe, ela tinha hanseníase e foi internada lá por 45, 47, 49, alguma coisa por aí. E eu tive que vir para cá. Eu nunca fui doente. Eu fiquei aqui uns 7, 8 anos da minha vida. E eu preciso provar para a minha família que eu fui feliz, que eu não sou doente. Olha o que esse homem carrega daqui, 50 anos depois da vida dele. Falando de 49, mas eu estou falando também de discussão da lepra naquele momento, que em 47 não se internava compulsoriamente. Em 67, o estado de São Paulo tinha uma lei que proibia a internação compulsória. Quer dizer, tinha uma discussão, mas a instituição não estava antenada com a modernidade científica ou com o momento científico da discussão. E esse menino foi colocado. E o que, que ele me traz de lembrança? Eu, inclusive, queria colocar esse nome, ainda vou usar esse nome. Sonho pela janela. Ele tinha essas lembranças da janela do prédio que ele ficava, que ele olhava e como ele era, e ele queria reencontrar esta funcionária. Nós achamos a funcionária, com 90 e tantos anos, viva ainda. Foi um barato o encontro dele com ela. Né? Mas eu aprendi com o seu Paulo que nenhuma instituição tem o direito de guardar o que é da vida dos outros 50 anos para devolver. Outro desejo dele era refazer essa foto. Isso mostrava à família dele que ele tinha quase que uma forma de se perdoar ou ser perdoado por um momento de institucionalização. Porque ele foi o único da família dentro deste momento. Se nós pensarmos do ponto de vista psicológico de desenvolvimento, o que é que isso significou a cada dia da vida deste homem? E eu digo que eu tenho um problema, porque ele não quis levar o álbum embora, ele quis deixar comigo, ele está comigo. Né?
Então, o que, que significa isso dentro desta questão e que hoje a gente ainda mobiliza isso nos acolhimentos institucionais? Esta é a organização social. Eu, às vezes, dou graças a Deus, porque eu cheguei lá em 2004, o projeto inicial era o dobro do tamanho disso aqui. Né? Ainda bem que não tiveram dinheiro para construir, porque teria muito mais crianças. Se nós olharmos esse prédio, ele é um prédio de autocontrole. Pelos fossos aqui, que é um barranco, se nós olharmos essas construções, todas as portas principais são para o centro e o prédio principal é cozinha e refeitório. Ou seja, dormir e comer é a grande questão do atendimento. Isso eu faço supervisão em muitos acolhimentos institucionais. Nelson, isso está resolvido com 20 crianças e adolescentes? Não está. Não está. Porque nós temos um imaginário presente ainda, tem muitos abrigos querendo fazer muro de 7 metros de altura, botar cadeado na porta, polícia na porta, e aí vai dentro dessas questões. E as crianças estão aí dentro. E as crianças estão vivendo estas experiências. Eu acho interessante outro aspecto, este prédio, a capela e este prédio, aqui era o velório, aqui era a sala da presidente e aqui a capela. São os únicos prédios com porta para frente, que saem para fora do complexo, só que saem para o barranco, é uma porta falsa. A vida dos meninos no acolhimento são portas falsas. Porque nós não conseguimos fazer uma reinserção familiar adequada, porque a sociedade, a rede não dá conta o suficiente para aquilo possa acontecer. Se o menino não consegue ser adotado, ele ficará também dentro do atendimento e a gente não tem o que fazer com ele. Eu estou com 3 lá surtando que farão 18 anos, fevereiro, março e abril do ano que vem. Surtados. É o dia da morte, o dia dos 18 anos. Então, aspectos importantes para a gente olhar dentro dessa questão toda. Consequentemente, em 2004, a gente chega neste contexto para quê? Diminuir o número de usuários, e aqui eu estou usando o termo da assistência social para não ficar escrevendo criança e adolescente toda hora. Reaproximação familiar com vistas à reinserção. Desenvolvimento de ação de integração dos usuários com a comunidade e vice-versa. Recâmbio de usuários oriundos de outras comarcas para regiões de origem e verificação de usuários aptos à propositura de destituição do poder familiar para a adoção. Olha o que a gente encontra em setembro de 2004. 259 usuários, aproximadamente 62 dos processos eram oriundos de outras comarcas do estado de São Paulo, apenas 38 tinham processos em Carapicuíba. Essa é a realidade. Uma assistente social, uma psicóloga para os bebês e uma psicóloga para cuidar dos maus tratos da instituição. Ele apanhava, ele não sei o quê, então a psicóloga cuidava para não virar um problema. Esse era o cuidado institucional. Quer dizer, alto depósito de criança. Alta vulnerabilidade, alta pressão, alta questão. É impressionante para a gente olhar nessa característica. Tempo de abrigamento. O tempo médio de permanência no serviço era de 5 a 7 anos, sendo que 53% dos usuários encontravam-se em média 5 anos sem contato com a família. Porque é o abrigo que cuida. Nós falamos em rede, mas nós nos esquecemos que constitucionalmente, na Constituição brasileira, o nosso pilar de sociedade se passa pela família. E olha que o conceito de família jurídico também ampliou. Não é pai, mãe, periquito e papagaio. Então, esta questão, quando a gente fala em rede, nós não queremos a dona Maria, neguinha, bebunga, doente psiquiátrica que mora debaixo do viaduto. Nós não prevemos dela um tratamento de direito para ela, mesmo que ela não tenha um filho. Mesmo que ela não tenha um filho. Mesmo que ela seja destituída. A lei é clara. Tem o artigo 101 do Estatuto da Criança e Adolescente, que são medidas de proteção aplicáveis à criança. E o 129, que é aplicado à família. Eu jamais vi sentença que aplica para a criança e aplica para a mãe também. Judicializamos e culpabilizamos a questão toda e não fazemos um enfrentamento diferenciado
dessas questões. Como é que nós fomos mudando isso? Porque eu acho que assim, falar do problema é fácil. Como é que a gente tem que fazer ação de resistência? Como é que a gente tem que fazer o confronto, o conflito e a possibilidade desses aspectos? O que é que utilizamos? Análise e estudo de casos e processos, visitas domiciliares constantes e aproximação das famílias com a equipe técnica. Assistente social não trabalha comigo atrás de mesa. 40% da hora de trabalho dele por semana é na rua. Na rua. Não se faz serviço social e psicólogo idem. É o psicólogo institucional. É jogando bola, esse dia o psicólogo lá quebrou a perna jogando bola com os moleques. Falei, perfeito, um bom afastamento. Não é? Porque é assim que nós vamos olhar e vamos ver de que forma a gente pode interagir. Já chegou o psicólogo 3 metros de língua de fora. Porque as meninas queriam a parque e não podia ir, porque não era a hora, não sei o que, resolveu ir junto. Lá foi uma caminhada de 3 quilômetros para ir, 3 quilômetros para voltar. Não é? É assim que se aproxima, porque tem uma questão da presença, do pertencimento e da afetividade que se constrói. Aproximação das famílias, conscientização das famílias quanto ao seu papel, atualização dos processos judiciais. Outro problema que nós temos. Nós achamos, porque a gente está com o menino, que quem manda é o juiz. Judiciário é poder inerte. Só funciona se provocado. Juiz não está lá para dar opinião do que a gente tem que fazer. Ele está para decidir o que a gente aponta, o que a gente propõe. Se nós não mudarmos esses eixos, nós estamos ainda vislumbrando o código de menores dentro desta perspectiva. Quando eu cheguei no Santa Terezinha, imagina aquele volume de 260, que eram mais de 200 casos, cada situação nova, um documento no cartório. O chefe do cartório pegou o promotor, pegou o juiz e bateu para a fiscalização lá comigo. O senhor, bravo, o senhor está fazendo tumulto processual. O que, é isso? Sabia, né? É que assim, os processos estão tudo bonitinho lá. Saía uma vez por ano, porque chegava um relatório tudo copiado igual, mudava só o nome da criança, né? Aí ele saía, fazia o rito e voltava mais um ano lá dentro. Aí eu peguei o estatuto, chamei o direito da criança e não sei o quê, falei, promotor, o senhor vai ouvir o que o chefe do cartório está fazendo? Não, o senhor vai continuar fazendo isso, que continue o tumulto processual. Bom, a gente foi tirando as crianças, a gente vai ver isso mais à frente. Contato com a equipe técnica judicial, Ministério Público, juízo, cartório e conselho tutelar. Hoje nós temos a Defensoria Pública. Sensibilização do Poder Judiciário. Quando é que a gente senta com o juiz para dizer qual é o atendimento nosso? O que é que o menino precisa? Uma vez tentei montar um projeto de acolhimento familiar, de pressupostos. Entrei com uma equipe internacional na sala de juíza. Ela olhou para a minha cara e falou o seguinte, eu sou contra. Eu roxiei, porque aquilo era uma audiência. Falei, como é que agora eu vou fazer aqui? Ela é contra sem saber o que é. Eu olhei para o meu amigo que estava na frente e falei, toca a reunião, porque eu não vou abrir minha boca. Eu vermelhei, juro, eu fiz oxigenação no cérebro para não ir no jugular dela aquele dia. Aí eu voltei ao normal, olhei para ela e disse assim, doutora, sabe que a senhora tem razão? Ela quase caiu da cadeira. Razão de quê? A senhora dá licença? Ó, leia isso, fala com não sei quem, venha isso, publicação não sei o quê, importância das redes, importância dessa questão. Ela me faz uma ata. Escreve a reunião e fala, este juízo precisa se aprofundar sobre o tema. Eu falei, essa juíza é 10. Montamos um baita de um projeto nessa questão, porque nós estamos construindo. Habilidade para se fazer essa questão. Eu digo a vocês que este é um grande papel que nós temos, se nós acreditamos nesta questão de despatologizar os relacionamentos e as questões colocadas. Aproximar a família que ela tem direito, dizer que ela não precisa ter medo de dizer o que ela tem, que ela pode procurar, preparar criança para o retorno e a conscientização da comunidade deste processo. Vocês são responsáveis também e de uma maneira organizada se dá conta de que isso possa fazer. Consequentemente, o que a gente vê? Né? Através desse processo de formação de vínculos familiares, das relações parentais, do acompanhamento e da movimentação sistemática do processo, foi possível desencadear o elevado número de reinserções, com genitores, com família, para adoção, guarda e, após recâmbio, foram para abrigos perto das suas residências. Famílias encontradas.
No diagnóstico institucional, foram detectadas diversas crianças e adolescentes que não tinham nenhum contato familiar há anos. Com o estudo dos casos, foi identificado que as famílias tinham sido apartadas ou separadas indiscriminadamente, não sabiam do paradeiro dos seus, ou pensavam que haviam sido adotadas e, com isso, não conviviam. Foram localizadas famílias em diversas regiões do estado e país. Eu gosto de contar um caso de um grupo de três irmãos que me comoveu porque eu trabalhava na FEBEM, teve um movimento de fechamento da FEBEM, um inconveniamento. E eu encontro as crianças desse movimento, pela leitura do prontuário, lá no Santa Terezinha. E era uma graça aqueles moleques, né? Os campos de pano manca, mas eram muito legais, né? E eu falei, precisamos descobrir essa família. E não tinha informação, não tinha informação, não tinha informação de jeito nenhum, né? Eles vieram da Zaquinark, que é um conjunto habitacional perto ali do Center Norte. Lá era uma favela, então a favela foi tirada, a gente descobriu essa história. Os pais foram para um albergue e as crianças para o abrigo. Quando as crianças ficaram no abrigo, o fórum não deixou mais ter contato, porque eles se perderam, foram transferidos e não sei o que mais. Aí nós falamos, os pais moram aqui. Aí começamos a ir para Singapura. A gente fazia pente fino. Sabe como a polícia faz pente fino, que está procurando bandido? Vai todo mundo lá, ou quando tem morto, que desaparece. A gente fazia aquilo com a equipe técnica. Todo mundo ia até bater o final de Singapura. Nada. Um mês depois, nada. Terceira vez, alguém falou assim, olha, tem uma pessoa que vem aqui que mora na Vila Tal, nós estamos na Vila Tal. Estava a avó lá. Morrendo de medo de quem estava procurando. Bom, descobrimos a mãe e o pai no apartamento de Singapura. Lá vai a equipe técnica, psicóloga, tem que ser uma festa, isso, né? Aí nós levamos uma experiência muito difícil. Nós entramos no apartamento, na mesa de centro, estava a foto do menino mais velho, pequenininho. Na estante, a da menina e a mãe sai do quarto, adoecida psiquiatricamente por falta dos filhos. E traz para a gente a roupa do bebê que saiu da casa, que era o mais novinho. Bom, a gente teve que sair para chorar, né? A gente deu um tempo, a gente volta já, nós vamos tomar água, já sabe onde é, sabe aquelas coisas que a gente sabe fazer, né? E fomos desabar no choro, lá no meio da rua, para essa questão toda. Quer dizer, é um processo que a gente precisa querer. A Irene Rizzini, do Rio de Janeiro, traz uma coisa que eu adoro. Nós precisamos acreditar na criança e no adolescente. Eu, Nelson, não aprendi a acreditar em ninguém. Um dia minha filha perguntou, pai, como é que foi a sua infância na ditadura militar? Eu amarelei. Aí eu falei, eu não vou falar não, eu vou escrever para você. Escrevi um texto para ela, porque eu não tive coragem de falar. Né? Foi terrível. Cala a boca, moleque, quem manda sou eu. Aprendi assim. Era meu pai, professor, o padre, todo mundo fazia assim comigo. Agora vem eu ser defensor do direito e eu preciso fazer um movimento diário para que isso ocorra. Exercício. Repetitivo. Alguém disse aqui hoje. Exercício repetitivo. Todo este processo colocado. Eu vou terminar no tempo. Vamos falar disso. O que nós estamos fazendo naquele contexto? Criança indo embora e a gente colocava. Nesse lugar tinha uma santa. Era uma santa que os meninos tinham que ir para lá e rezar para a santa assim. Ó. Imagina um pequenininho desse tamanho e o negócio lá em cima. Nós fomos ressignificando o espaço com modelos de família. Famílias com avós, família com pai e mãe, família só com a mãe, família só com o pai, e trazendo no imaginário coletivo possibilidades. Nós transformamos a mesa do refeitório, que era uma mesa comprida, como esta, onde todo mundo sentava-se, quietinho, o educador vinha, punha pão para todo mundo, a comida para todo mundo, agora pode comer? Nós transformamos a mesa numa questão redonda. E aqui toda uma questão também pensada do processo aspiralado que Pichon Rivière traz dentro do ECRO, esquema conceitual referencial operativo, para quem conhece. Até hoje eles comem, eles conversam, eles brigam nessas mesas. Transformamos os espaços educativos com participação da comunidade. Eles começaram a interagir dentro dessa questão. Pensamos em duas pontas, os que iriam sair com 18 anos e os que estavam chegando, os bebês, dentro da perspectiva da política da primeira infância, da estimulação, do chantala, e aí vai este processo todo. Criamos alternativas de manifestação artística,
não é? Para que eles pudessem decodificar e olhar um pouco esses... Pena que eu não tenho tempo para mostrar outras coisas. E criamos alternativas, preparando informação continuada à equipe técnica. Que a professora, uma das professoras do Armazém Cultural, percebeu que as crianças se interessaram por casulos que se formavam do lado de fora do prédio. Fez uma oficina do casulo. Então ela, com material reciclável, ela construía o processo do casulo e fez esse totem, um galho no jardim, e foi colando este processo. E o casulo guardado dentro da sala. Formou-se uma borboleta. A borboleta nasceu. Os meninos deram o nome de Armazelinda, que era Armazém Cultural, com Linda Si, que era a professora. E ela fez um evento. Chamou todos os meninos, juntou os dois períodos, ela deu um jeito, e botou ao lado do totem, porque ela iria soltar a Armazelinda, que ela vive na natureza. Né? Bom, a Armazelinda saiu do cesto, veio um passarinho e pá, na frente dos meninos. Foi choro e vela. Eu estava na minha sala longe, fiquei sabendo, né? Comecei a mandar condolências, porque eles estão na rede lá também, né? Condolências ao armazém, não sei o quê. A coisa ficou séria. O choro era de verdade. O negócio ficou complicado, teve que fazer reunião da equipe técnica. Uhum. Gente, e agora? O que a gente vai fazer? Queriam mandar o passarinho para a Febem, queriam mandar matar, queriam não sei o quê. Tudo que eles viviam, eles escutavam, eles queriam fazer. Né? Que a gente vai fazer? Aí alguém teve a ideia, faz parte da cadeia alimentar. Aí começou a oficina da cadeia alimentar a partir da Armazelinda. Nós temos que ter criatividade. Nós temos que pensar, e Janu tinha muito razão dentro dessas perspectivas. Mas, naquela realidade, e isso foi percebido por um grupo de estudantes de serviço social, hoje eu tenho trabalhando comigo 25 estagiários, diversas formações, né? Eles continuaram me mostrando que meu mundo é pela janela, que não adianta eu olhar. E aí vem uma reflexão que aquele conjunto arquitetônico não serve mais para criar, para cuidar de criança no modelo do acolhimento de hoje. Ele foi feito para o século passado, não para o nosso modelo das orientações metodológicas do acolhimento institucional. Os prédios são grandes e ainda as camas continuam do mesmo jeito. Por mais que eu faça, a estrutura arquitetônica me impede em 50% de eu fazer uma proposta pedagógica. Isso é fundamental que a gente perceba. E eu aprendi isso com um arquiteto, que tinha briga no equipamento de liberdade assistida que eu coordenava, e o padre queria fazer um puxadinho mais em cima, já era apertado, e o arquiteto foi lá e falou assim: eles adoram ficar no banheiro. Né? Eu falei: gosta, por que você sabe? Porque lá tem 4 metros o banheiro. Uma pessoa precisa de 2 metros quadrados num público para ficar mais ou menos bem. Aqui eles se socam mesmo. Fiz um projeto em outro lugar, deu super certo, não construí nada lá, e muito legal. Perspectivas, o que é que nós queremos para essas crianças? Em 2010, nós estávamos lá no início, 114 crianças. Ou seja, nós prevíamos que 43 ficariam no acolhimento, 31 a gente poderia reintegrar, 30 poderiam ir para a guarda e adoção, 10 recambiadas em todo o processo. Veja o que a judicialização me faz. Já tinha diminuído a quantidade de crianças, tinha 10 a menos, mas de 55 casos, eu consigo reinserir somente 11, 10% dessa questão toda. Ou seja, judicialmente, a gente ainda continua fazendo a permanência. Eu uso esse índice para fazer projeto. Todo mundo fala, qual o índice de reinserção familiar? 80, 90, projeto furado. Projeto furado. É para enganar quem está pagando para você. Tá? Não funciona, não é prática, isso não existe. No nosso tema, eu peguei dessas sentenças quais foram as ordens dadas para a rede e frisei aqui. Acompanhamento do conselho tutelar, que tinha a ver com questões também de alcoolismo e droga. Fonoaudiologia, internação da genitora por causa de álcool, medicamento de alto custo e tratamento psicológico, álcool e droga, 15, o pico de problemas que a gente tem. Precisamos pensar isso. Toda audiência concentrada, eu pego as sentenças todas e tabulo e faço o gráfico. Ficam doidos da vida comigo. E depois eu mando os relatórios com os gráficos. Certo? Assistentes sociais, façam isso. Não vendam peixe barato, defendam as crianças. Olha aí, ó.
Simples. Uma dica para vocês. Desafio nosso, então. Na história dessa instituição, eu percebi por uma análise de fotos, em 56 eu encontrei uma festa de Natal dentro do prédio. Eles tinham vários departamentos. Em 57, um departamento no Gopouva, um bairro de Guarulhos, na comunidade. Vejam como estão as crianças lá, como estão as crianças aqui. Por que essa instituição não se liga que ela tem um movimento de desinstitucionalização? Que ela tem que apoiar um movimento comunitário? Que ela tem que fazer parte de que essa rede funciona? Então, este é um aspecto importante da gente olhar. O outro, que é uma questão constitucional, é o reordenamento. E o reordenamento institucional se constitui em um novo paradigma da política social que deve ser incorporado por toda a rede de atendimento do país. Reordenar o atendimento significa reorientar as redes pública e privada que historicamente praticaram um regime de abrigamento para se alinharem à mudança de paradigma proposto. Este novo paradigma elege a família como a unidade básica da ação social e não mais concebe a criança e adolescente isolados de seu contexto familiar e comunitário. Consequentemente, o último desafio, a desideologização. Se nós continuarmos acreditando que os filhos do governo são de responsabilidade do Estado e não da comunidade, a gente não opera com o artigo 98, que a medida de proteção é aplicada por ação ou omissão, primeiro, da sociedade ou do Estado, segundo, dos pais ou responsáveis, e que não se aplica aos responsáveis de acolhimento institucional, e se aplica é pouco, ou em razão de sua própria conduta. Se nós não fizermos uma releitura deste processo de acolhimento e de apartação das crianças e o prejuízo que isso acontece, nós continuamos patologizando, porque uma questão vai levar a outra, que as pessoas que estarão na comunidade convivendo e repetindo. Estes fóruns são lugares próprios para que a gente possa fazer essa discussão e realmente, num esforço coletivo, mas de um empenho intelectual, no sentido que nós temos que usar isso aqui, gente. Concordo que não precisa ter título, mas nós temos que ter formação, nós temos que discutir, nós temos que mobilizar uma ação coletiva de ordenamento dessas crianças. Muito obrigado.